sorrir, fazer amigos, celebrando a vez que nos uniu. Como foi bom te conhecer, que bom te conhecer. Pra mim foi um prazer viver em comunhão, amigos mais chegados que irmãos. Que bom te conhecer, pra mim foi um prazer viver em comunhão, amigos mais chegados que irmãos. Você que está passando em frente a esta barraca, aqui nós somos da ONG PAN, Instituto Nacional de Proteção aos Animais e Meio Ambiente. Este bazar é beneficente em prol dos animais e todo o valor arrecadado será para usar na castração de fêmeas de pontos de abandono. Vários animais abandonados, maltratados, que precisam de ajuda. Então venha se juntar conosco em prol dos animais. Venha conhecer aqui a nossa barraca. Nós somos peça de 2, de 3, de 4, de 5 reais. Contamos com a sua ajuda e colaboração. Bom dia!